Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Felipe Aviation. Estamos aqui, mais um dia aqui na Laje do Pama, à noite no caso, né? Para registrar aqui a decolagem de mais um voo alternado. Dessa vez foi um Airbus A330-300 da Ibéria, que pousou aqui. Ainda não sei o tipo da emergência que foi, se foi emergência médica ou outro tipo de emergência. Assim que eu recebi a informação, eu vim correndo para cá. Haja vista que eu moro um pouco longe aqui do aeroporto, então não tive como colher mais informações. Acabei de chegar e estou aqui para registrar para vocês a decolagem dessa aeronave, beleza?
É isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like, comenta, compartilha esse vídeo. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito, ative os sininhos para não perder nenhuma novidade aqui no aeroporto do Recife. E eu só tenho a agradecer a todos vocês aí que têm me mandado mensagem no direct, até pelos próprios comentários aqui do YouTube também. Obrigado pelo apoio de vocês. Tamo junto. Não vou dizer aqui que eu só vou voltar o ano que vem, porque volta e meia tem um alternado aí, né? Então até o próximo vídeo. Um forte abraço e obrigado por tudo aí, galera. Tamo junto.